Profetizei também que ele é gay, que ele é homossexual incubado, mesmo estando sendo pastor da igreja como ele era naquela época. E eu coloquei também, se cumpriu, foi surpreendido entrando no motel. Crente ligado, o negócio está cada vez mais feio, hein? Desta vez o profeta Abel faz novas revelações sobre a família Miranda, isso está dando no que falar. Ele revela que o filho de Davi Miranda foi consagrado a pastor sendo gay. Aí lascou, hein? Será mesmo que isso é verdade? Bom, assista no vídeo e tire as suas próprias conclusões. Profetizei também que ele é gay, que ele é homossexual incubado, mesmo estando sendo pastor da igreja como ele era naquela época. E eu coloquei também, se cumpriu, foi surpreendido entrando no motel. Crente ligado, primeiramente obrigado por ter clicado aqui neste vídeo, você tem a liberdade de se inscrever aqui em nosso canal. Fique por dentro de todos os nossos vídeos aqui do nosso canal ativando o sininho das notificações. Olha, só pelo início deste vídeo já vale o seu like, dá um toque aí no joinha, não custa nada. Compartilhe este vídeo o máximo que você puder, ajude o nosso canal a crescer. Bom, sem enrolação, vamos para o conteúdo. E também, em segundo lugar, que o Davi Filho, o filho do Davi Miranda, que naquela época era pastor ungido pelo pai, profetizei também que ele é gay, que ele é homossexual incubado, mesmo estando sendo pastor da igreja como ele era naquela época. E eu coloquei também, se cumpriu, foi surpreendido entrando no motel. Mas como essa família é muito astuta, ele se passou ali como adúltero, não como homossexual. E eu torno a denunciar que ele estava entrando no motel. Não é porque ele era homem, não. Deus me revelou para me colocar na internet que o Davi Filho é homossexual, incubado. Assim como era o Gugu Liberato. Assim também é ele. E o pecado do pai também foi em ungir ele como pastor, sabendo que o filho era gay. A outra profecia, a destruição do genro do Davi Miranda, Lorival de Almeida, que hoje está paralítico, está com câncer na cabeça, foi eu que profetizei também. Por quê? Porque ele também, além de estar em adultério, estava traindo a sua esposa, Débora Miranda, ele queria acabar com a doutrina da Deus em Amor, com o estatuto da Deus em Amor. E por isso ele está nesta situação hoje. Eu estou falando como profeta de Deus, eu falo a palavra aberta, revelação verídica e aberta. Não como muitos, né, com todo respeito aos demais profetas do Brasil, mas que ficam falando muito obscuro, parece que tem medo de ser processado, parece que tem medo de represália. Ficam falando revelações, profecias obscuras. Mas aqui comigo não, que eu sou de Deus e eu estou revelando claramente, detalhadamente cada pecado. E o Lorival de Almeida, ele está nessa situação por causa de adultério e por causa de intentar o mal contra a igreja, Deus e Amor. Queria acabar com a doutrina, mas destruído está sendo ele. E eu quero dizer para todos os membros da Deus em Amor, simpatizantes, que Deus, por que que Deus mandou eu fazer essas denúncias? Então, crente ligado, quero aqui saber a sua opinião sobre esses supostos escândalos da família Miranda da Igreja Mundial. Coloque aqui sua opinião nos comentários. Antes de encerrar este vídeo, tenho algo muito importante para te falar. Se você que está vendo este vídeo gosta de estudar a Bíblia, temos aqui o que você precisa. Em todos os nossos vídeos deixamos no primeiro link da descrição uma apostila de hebraico bíblico e cultura judaica para enriquecer o seu conhecimento bíblico. Essa apostila é indispensável para você que gosta de estudar a Bíblia. Clique no primeiro link da descrição e faça o download dessa apostila que irá abençoar a sua vida e seu ministério.